Pessoal, muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Um abraço. Hoje vamos falar da nossa antena de polo aqui. Uma antena que ela acompanha aqui, ó. Duas abraçadeiras de aço, né? De aço zincado a fogo para aguentar o tempo mesmo, chuva. Ela suporta aqui mastro de 3 quartos que não acompanha o produto. Nossa haste aqui de alumínio, feito para durar. Os parafusos que aparecem aqui, ó, são de aço inox. Tudo para aguentar tempo, chuva e raio. E hoje nossa antena aqui, com grande orgulho, né? Ela suporta aqui as frequências de 80 MHz até 110 MHz, 130 MHz. Basta ajustar em campo aqui. Você que é de aviação também, ela vai entrar nessa faixa também de aviação. Basta ajustar aqui o comprimento de onda corretamente, né? Nós enviamos para você o comprimento correto para deixar de acordo com a sua frequência. Então é comprar e operar. Você consegue ouvir a aviação, transmissão de FM, né, para rádio comunitária, desde 5 watts até 200 watts. Somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui. E essa é a única antena do Brasil adaptativa. Nós temos outra, né? Na verdade, isso aqui já é a segunda, nós já temos outra, só que não lançamos ainda. Faltam alguns detalhes ainda. E essa já está totalmente operacional. Tem ela para uso fixo e para uso móvel aqui, se você desejar, tá bom? Soltar a haste aqui para a gente dar uma compreendida na antena. Opa, tem osso aqui hoje. Aqui, ó. Vai esse modelo aqui ou esse aqui. Ambos da nossa empresa. Fabricado aqui no Brasil, gerando empregos aqui no Brasil. Ela é de aço, ó. Aqui a base é de alumínio, né? Alumínio, perdão, latão, niquelado. E a haste é de aço inox, sólido, robusto. E aqui vai as hastes aqui, ó, duas hastes de aço inox e permite você ter um efeito telescópico e ajustar assim para melhor sintonia do seu transmissor de FM. E com isso adquirindo a maior distância possível, né, de um transmissor de FM e o melhor ajuste do ROI ou VSWR ou Return Loss. Depende da escala que você está lendo, é isso daí. Meu, muito obrigado aí. Um abraço, ó. Não se esquece de se inscrever no nosso canal aqui, deixar seus comentários aqui embaixo, né? E até a próxima aí. Valeu, hein? Vocês fazem parte do crescimento da nossa empresa aqui. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Valeu e um abraço aí. Até a próxima aí. Estamos juntos, hein, pessoal? Valeu, muito obrigado. Não esquece de deixar seus likes também, que ajuda o nosso canal aqui também. Valeu, hein?